Vem pra cá, Alex Moreno! Eita, povo fofoqueiro! É minha vizinha colocar uma sainha em metalíngua. A minha vizinha, quando bota uma sainha, e todo mundo metalíngua na vizinha. Minha vizinha, quando bota uma sainha, e todo mundo metalíngua na vizinha. Metalíngua na vizinha, metalíngua na vizinha. Vizinhos fofoqueiros, metalíngua na vizinha. Metalíngua na vizinha, na vizinha. Ela é muito velha e é muito assanhadinha. Ela é muito assanhadinha, é muito assanhadinha. Gatos e cachorros, metalíngua na vizinha. Metalíngua na vizinha, é na vizinha. E saia muito curto e metalíngua na vizinha. Também uma sainha muda dessa. Todo mundo metalíngua na vizinha. A minha vizinha quando bota uma sainha, e todo mundo metalíngua na vizinha. A minha vizinha quando bota uma sainha, e todo mundo metalíngua na vizinha. Metalíngua na vizinha, metalíngua na vizinha. Vizinhos fofoqueiros, metalíngua na vizinha. Metalíngua na vizinha, metalíngua na vizinha. Ela é muito velha e é muito assanhadinha. Ela é muito assanhadinha, ela é muito assanhadinha. Gatos e cachorros, metalíngua na vizinha. Metalíngua na vizinha, metalíngua na vizinha. E saia muito puta, metalíngua na vizinha. Metalíngua na vizinha, na vizinha. Isso aí é muito curto e metalíngua na vizinha. Metalíngua na vizinha, metalíngua na vizinha. Isso aí é muito curto e metalíngua na vizinha. Metalíngua na vizinha, na vizinha. Isso aí é muito curto e metalíngua na vizinha. Eita, povo fofoqueiro, é minha vizinha colocar uma sainha metalíngua na vizinha. Legal, Alex Moreno! Tudo bom? Opa, beleza, beleza? Você é cantor, compositor? É, cantor e compositor. Mas essa música não é de minha autoria, é do Admilson Santos, beleza? Como é o nome dessa música? Metalíngua na vizinha. Como é que é? É, porque tem muita vizinha fofoqueira. É. Aí a moça colocou a sainha e o cara falou: vou fazer essa música em homenagem aos. Então, essa música é uma homenagem às vizinhas. É. Você conhece alguém que já meteu a língua na vizinha? Na rua que eu moro tem umas 15. É mesmo? Vou apanhar. Você já meteu a língua na vizinha? Não, eu não. Não. Eita, esse negócio de meter, ó, eu quero dizer pra você que tá assistindo Festa Popular, seu cavalo, negócio desse cara metendo a língua na vizinha, sua mulher vai lhe dar um cacete, viu? Né? É verdade. Negócio mesmo. De ficar preocupado com a vida dos outros não dá certo, não. Não dá certo, não. Cuide da sua vida. É verdade. Posso mandar um abraço rapidinho? Fique à vontade. Pra toda a minha galera de Palmeira dos Índios, Alagoas. Você é alagoano, né? Alagoano, Palmeira dos Índios. Palmeira dos Índios. A galera lá gosta muito do seu trabalho. Um grande. É, não, você. Meu, olá, Edilé. É, conterrâneo meu. Eu não sei se é coincidência. Mas ele, além de ser alagoano, é da Arapiraca, cidade do fumo. E eu sou de Palmeira dos Índios. Eu não sei se é coincidência, mas a cidade dele é a cidade do fumo, né, seu Regis? Seu Regis, vem cá. O fumo de Arapiraca, o bom fumo lá é o do grosso ou do fino? Tem que ser aquele grosso que sai aquele mel preto, assim. Ah, é que é pra fazer aquele cigarro, né, de palha, né? Cigarro de palha, tem que ser aqueles bem grosso, que a gente espreme assim e sente o cheiro. Já pegou um pedaço de fumo e espremeu pra sair esse negócio? Oxe, já eu trabalhava com isso lá. Ah, o senhor já nasceu agarrado no fumo? Era quando eu era desde criança lá em Alagoas. Assim era piraca. Tão gostoso, ah, eu adoro. Você adora um fumo? Não, não, né? Assim, Mas beleza, manda um abraço, já mandou um abraço pra lá. Já mandou um abraço e pra galera do Embu das Artes. Embu das Artes. É, a galera lá. E aquele nosso amigo lá, como é o nome dele? Lá do Embu das Artes? Embu das Artes. A casa de show, você fala? É, os amigos lá do Embu das Artes. Os amigos, um abraço pra toda a galera lá do Embu. Telefone já tá aqui, ó, passando já tá aqui. Aí o telefone. E obrigado a você por mais uma oportunidade de trazer a gente pra fazer essa apresentação, mostrar nosso trabalho. É verdade que você acompanha eu dentro da Rádio Guarujá, FM, lá na Baixada? Lá na Baixada Santista, Nerivan. Quando eu tinha programa na TV Má, filha da Rede Record lá. Isso é quase 20 Quem anos. Quem tá ficando mais velho, eu ou você? Porque isso era 15, 20 anos atrás. Não, mas é eu, porque ó, tudo branco já. Tá verdade, né? É verdade mesmo, Nerivan Silva era sucesso e sempre foi sucesso. E é um cara maravilhoso, obrigado. Nota 10, já conheço ele lá, bem uns 20 anos, é um cara
mesmo jeito, nota 10, humilde, e é por isso que faz sucesso. Tamo junto. Obrigado, viu? Valeu. Vamos aplaudir Alex Moreno. Obrigado. Festa Popular.